Peguei esse aqui, é um body, uma fenda. Também body. Eu peguei essa blusa aqui, ó. Achei ela bem arrumada. Fornecedor muito bonito. Tem muitas peças bonitas, calça alfaiataria também. Olha que lindo esse daqui, né, gente? Tá bem alto agora, essa chapa animal, né? Essas t-shirts assim com detalhe, então usam bastante. Fora a lista que não sai. Entra ano, é ano, a lista fica. Minha gente, aqui é Lago Real. Pouquíssima gente, quem não vê, ó. Tudo tá com tá vazio, vazio, vazio. Pra quem sempre me pergunta sobre essa loja aqui, ó, estampada, elas não separam por estampa não, minha gente, ó, nem por cor não, mas eles têm modelos muito bonitos. Os preços também são muito bons aqui. Aí aqui tá uma... Chegamos aqui bem cedo, debaixo de chuva, muita chuva. Oh, ainda tá tirando água, vazio. Muito parado, Santa Cruz, ó. Vazio, vazio. Primeiro do mês e tá desse jeito, meu gente. Aí eu me pergunto se vocês acham preocupante isso. Os próprios fornecedores estão reclamando. Imagine nós. Né? O movimento está bem devagar. Mas ele tem que vir, né, para comprar novidade. Ó, já estão secando. Só para vocês verem a situação dos corredores. Minha gente, tá demais. É preocupante, isso aqui não é assim não. Aqui não é assim. Ó, lá embaixo. Vazio. As calças já aumentaram bastante. Hoje eu vim pra pegar coisa básica. Mas... Mini mala. Esse aqui é um fornecedor também da gente. Olha aqui meus blusinhos. Gente, olha esse fornecedor, tá tudo assim, minha gente. Porque aqui é a Lagoa. Manda acender a Lagoa, você não tem noção. Eu acho que eles não estão ainda atualizados por cor, né? Só essa neutra aqui. Isso aqui tá em alta ainda. Esse modelo. JB Modas. Só que já no outro fornecedor que eu tem na mista, minha gente, ó. Vocês sempre me perguntam se vocês ficam vendo meus vídeos na minha loja, ó. Aquele modelinho que eu postei. É tudo esse fornecedor, mais lindo que o outro. Dá pra você tá vendendo aí por 130, 140, 149,90. Ó. Aí você que não adquiriu minha lista ainda, corre pra adquirir, minha gente. Porque só tem, ó.
Modelos lindos, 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 lindos. Minha gente, é babado, viu? Eu já andei tanto. É porque eu vim atrás de roupas assim, básicas, diferentes. Né? Na paleta de cores que estão usando muito agora, marrom, cinza, nude. Aí tá difícil, gente. Aqui tá vazio. É como se os fornecedores em si não estivessem fabricando. A minha impressão é que eles não estão fabricando. Aí tá babado, viu? Só aqui atrás eu acho que tá bem conta. E a gente olha pra isso. Olha os corredores. Absurdo. Eu tô aqui. Passada mesmo. Passada real. Vou deixar esse fornecedor aqui aberto pra vocês aqui do canal, ó. Tuane. Tuane, no caso, né? Aqui, gente, só compro mais quando é encomenda. Mas vocês aí, atacado, vocês que são mais essa pegada mais evangélica, vocês podem estar comprando neles, que estão bastante modelo lindo, tá? Vou deixar aqui marcado pra vocês. Ó. Tem preço de varejo, preço de atacado, mais lindo que o outro. A loja é pequena, porém tem variações de modelo. Vou deixar aqui pra vocês, ó. Setor verde, bloco 7, loja 8. Simbora. Fica aqui no Moda Sempre, tá? Ele tá fechado o box, mas é esse contato aqui, ó. O único lugar mais que eu achei o blazer e a alfaiataria que vocês pediram. Tá certo? Só que tá fechado. Acho que tem. Acho que se vocês forem entrar em contato, eles mandam foto. Minha gente, a situação da mulher. Eu vim de van. De van com o Isaac. É a situação do meu cabelo. Preferi nem comprar mais, minha gente, porque não tô encontrando nada do que eu quero, nada do que eu quero. Aí eu disse, não, vou voltar com o dinheiro mesmo. E próxima semana eu venho. Minha filha, você vem plena, viu? Mas volta acabada. Cheia de cabelo branco, a realidade da mulher. Minha gente, como é que eu tô? A base, junto com o protetor solar, tudo desvaziando. Ai, meu Deus, como eu tô quebrada, minha gente. É isso, viu? Espero que vocês tenham gostado. Só mostrei um pouquinho como é que tava. A situação tá preocupante. O movimento aqui bem devagar. Não é... Ao teto da van do Isaac. Isaac tá fazendo serviço no teto. A gente que luta. Se chover, molha tudo dentro. Pelo movimento dos fornecedores, minha gente. Por isso que o movimento da gente também não tá isso tudo, né? Já por causa disso. Porque a gente, mais que eu vi, tipo, rua vazia, bloco vazio, setor, no caso aqui, tudo vazio. Não foi brincadeira, não. E poucos fornecedores estão com coleção nova. Geralmente eles estão já mudando a coleção agora, né? Hoje é dia 1º de março. Acho que semana que vem, segunda semana, eu acho que começam a mudar a coleção, né? Fazer as cores estão bem tendência. Pra poder a gente conseguir modelo novo. É isso, espero que vocês tenham gostado. Gostou, deixa like, beijo. Depois eu mostro o que eu comprei pra vocês. Bye, bye.